Olá, torcedor Coxa Branca, seja bem-vindo ao 1210 Notícias do Coxanautas, o seu programa para acompanhar as novidades do Curitiba na hora do almoço ou quando estiver na academia à tarde. Coxanautas com Coxa bem mais cedo, sempre, há mais de 26 anos informando a torcida do Verdão. Deixe já o seu like nesse vídeo, se inscreva no canal e comente aqui embaixo o que achou das notícias de hoje. O Couto Pereira está de iluminação nova. Durante o intervalo sem jogos, o Curitiba aproveitou para fazer uma pequena mudança no estádio, mas que fará grande diferença nos jogos noturnos. A iluminação do estádio foi inteiramente trocada. A capacidade de iluminação foi mais do que triplicada em relação à anterior, que tinha sido colocada em 2010. Da média anterior de 800 lux, que é a unidade que se mede um fluxo luminoso numa área como um campo de futebol, o Couto Pereira conta agora com 2.500 lux. Com isso, o Alto da Glória se torna um dos poucos estádios brasileiros com essa capacidade luminosa para os seus jogos. E com certeza isso será notado já na próxima partida em casa, seja na estreia do Brasileirão ou na Copa do Brasil, o que vier primeiro. Inclusive, segunda-feira teremos o sorteio da terceira fase da Copa do Brasil. Falando em Couto Pereira, nessa última terça e quarta-feira, a nossa casa recebeu uma das maiores, se não a maior banda da atualidade, o Coldplay. Foram duas apresentações que lotaram o Couto com mais de 40 mil pessoas em cada noite e produziram imagens e vídeos incríveis que coloriram todos os setores do estádio. O Alto da Glória entrou novamente nos últimos anos no cenário mundial de shows, principalmente de rock, devido à sua acústica, que é única no nosso estado, e recebeu muitas bandas internacionalmente reconhecidas, como Maroon 5, Roger Waters, Paul McCartney, Metallica e agora o Coldplay. Esse foi o 1210 Notícias do Coxanautas, o seu programa para acompanhar o Curitiba na hora do almoço ou depois comendo a sobremesa. Se inscreva para ficar sempre por dentro do que acontece no Verdão e acione o sininho para não perder nenhuma novidade. Aqui do lado você vê sugestões de vídeos para assistir agora. Comente aqui embaixo o que você achou do programa de hoje e mais informações você encontra no site Coxanautas, com o Coxa bem mais cedo, sempre. Deus te abençoe e dá-lhe Coxa!